Moder Gota ou Moder Gota, como o pessoal tem chamado. Se tu entrou nesse vídeo, muito provavelmente tu digitou que tu quer saber mais sobre o Moder Gota, né? O que ele faz, o que ele promete, será que funciona? O Moder Gota sim funciona, mas eu tenho observações aqui muito importantes para falar sobre esse produto. Por que que eu falo isso? Eu andei vendo outros vídeos aí que relataram coisas que não condiz com a verdade e talvez o Moder Gota pode não ser para você. Então fica comigo até o final do vídeo. O site oficial do Moder Gota está na descrição e no primeiro comentário. Bom, primeiro eu quero te falar como que eu encontrei aí esse suplemento. O Moder Gota, assim, ele é um suplemento que ele vai te tratar de dentro para fora. Por que que eu falo tratar? Se tu é gordinha como eu, e eu luto contra isso há muito tempo, obesidade, efeito sanfona, engorda, emagrece, tu sabe bem o que eu tô falando, nós precisamos de tratamento sim. Ao contrário que antes diziam que é falta de interesse, a gente sabe que é um problema e é um problema grave, incomoda em todos os aspectos da nossa vida. Aí eu encontrei então o Moder Gota, tá? Os benefícios desse produto é incalculável, assim. Por quê? Eu quero dizer para vocês que além ele tá sendo aí considerado um efeito de uma bariátrica, para te ter noção assim do efeito que ele dá. Mas o que eu quero dizer é que além de tudo isso, do emagrecimento saudável, claro, ele vai desintoxicar o organismo, ele vai desinflamar as células. A gente sabe que a gente tem células inflamadas e que também, ao longo do tempo, a nossa alimentação ela não tem o suplemento que precisa. E aí a gente acaba engordando mais porque tu não supre, tu acha que tu tá comendo, matando a tua fome, tu não tá suprindo o que o teu organismo precisa. Então o Moder Gota, além de te emagrecer de verdade, né, de ele funcionar, desintoxicar, como eu disse, ele dá esse efeito bariátrico, porque tu vai ir mais vezes no banheiro, tu vai eliminar aquelas gorduras mais profundas pela urina, né, pelas fezes. Então imagina, é um suplemento que além de suprir o teu organismo, vai eliminar o que tu tem de ruim, principalmente essas gorduras aí tão teimosas. Por isso que o pessoal chama ele de efeito bariátrica, tá? Só que eu também preciso te falar a verdade. Eu vi no outro vídeo aí, dizendo que a pessoa adquiriu o Moder Gota e emagreceu 40 quilos num mês. Tu acredita mesmo nisso? Olha, eu acho que até pode acontecer. Eu sei que ele tem um emagrecimento rápido. Agora 40 quilos, pessoal, vamos combinar que deve ser alguma mentira no vídeo. Não deve ser aí o site oficial. Agora, se tu é uma pessoa que, como eu, procura um produto que além de te emagrecer, desintoxicar, desinchar, ele vai te tratar como um todo, porque o problema, né, tu começa a emagrecer e se não passa aquela compulsão, tu deve saber bem do que eu tô falando, de comer doce, comer salgado, se não te dá aquele ânimo para te continuar fazendo alguma coisa, pelo menos para te dar uma caminhada leve, não vou te esconder que a gente tem que pelo menos dar uma caminhada, mas não precisa ser nada exagerado, se matar na academia, o Moder Gota vai te ajudar. Só que tem um tempo para cada um. E não pode desanimar, passou os 30 dias, tem que seguir firme ali, fazendo o tratamento com o Moder Gota. Pessoal, ele é gotas, tá? Ele é sublingual, sendo assim, o Moder Gota vai fazer, vai entrar mais rapidamente na tua corrente sanguínea, já aliviando aquelas compulsões, aquela fome louca que às vezes tu tem, talvez no meio da noite, eu já passei por isso. São uma série de compulsões, né, que o Moder Gota vai te ajudar. E o melhor de tudo é que ele foi pensado não só de te emagrecer, te deixar sequinho, né, como eu disse, o efeito bariátrico, como tratar a nossa saúde. Então esse é o diferencial, é uma fórmula totalmente diferencial, que eu vou deixar a página aqui para vocês verem o depoimento de outras pessoas e não só o meu, para te relatar o que eu tô falando. E falando em página, é um aviso aí, um alerta que eu preciso te dar, tá? Além de, claro, te dizer que tu tem que fazer o uso corretamente do produto, que ele não é um milagre, como eu tava falando, cuidado com sites enganosos divulgando esse produto, tá? Só adquire o Moder Gota, então, de site oficial, só assim ele vai funcionar e também, né, tu vai ver que a tua autoestima vai mudar e tudo vai começar a fazer sentido. O site oficial tá na descrição e no primeiro comentário. Até a próxima!